Bom dia, meninas! Gente, hoje um dia amanheceu assim, gente. Quanto tempo eu não vejo um dia assim, fechado, tá vendo? Céu Oi, bem menina. fechado. Oi, bom dia, Heitor Lucas. O céu bem fechado, gente, chovendo. Sabe daqueles dias que você tá de ficar só embaixo da coberta? Ai, Jesus, tô até bocejando, gente. E é isso, gente. Que Deus abençoe o dia de vocês. Vou tentar gravar o dia de hoje. Hoje eu tenho um dentista, gente. 5 horas da tarde. Tô lá no finalzinho do dia. Eu tenho um dentista. E é isso. Marca não desmarca, né? A minha dentista passou um sufoco também. Gente, que ela fica com os filhos dela doentes. Ela tem dois bebezinhos pequenininhos. Aí um dia ela marca, aí eu desmarco. Outro dia ela marca, ela mesma desmarca. É uma peleja, gente que tem filhos, né? É, não é fácil não. Ser mãe não é fácil. Mas Deus vai dando vitória, né? Aí por aqui, gente, hoje tá tudo escuro, tá vendo? Porque tempo mesmo, fechado, fica escuro. Vou, já até liguei, gente. Liguei a sanduicheira aqui, até esqueci. Vou fazer um pãozinho. Vamos ver se eu abro a janela. Aqui. Ai. Bom dia! Gente, vou fazer um sanduíchezinho para as crianças, misto, né? Para os meninos. Maria e água, eles vão para a escola. Iago tem um chocolatinho. E então eu vou dar geleia. A mamãe vai no mercado hoje comprar uns leite, essas coisas estão faltando aqui, que elas comprem de reposição. E é isso, gente. Vou fazer um misto pra eles. Vou pegar o queijo na geladeira, fazer um misto pra eles tomarem café. Maria está quase indo pra escola. E a água vai um pouquinho mais tarde. Hoje ele vai, dá 2 dias parado, gente. Porque. Ai, minha folhinha. Folhinha machucada. Porque a professora dele tá grávida, gente. E tadinha, ela vive no hospital também. Não sei se a gravidez dela é de risco. Fácil não, né? Mas deixa eu fazer o café aqui, gente, tá? Vou fazer um cafezinho na cafeteira só pra mim. Na cafeteira. E pros meninos, Maria vai tomar um suquinho e Heitor vai tomar. E ela vai tomar um chocolatinho com Nescau. E Heitor vai comer uma geleinha. Deixa eu terminar aqui.
dei almoço às crianças, que elas foram para as... Aliás, eles não gostam de almoçar, gente, nem Maria nem água. Eles tomam chocolate, hoje dei com pãozinho e tal. E aí, gente, agora a gente, eu, hoje já almoçou. Mas eu vou comer, deu vontade de comer um lanchinho. Um salgadinho que o Thiago sempre compra. Sabe o que é? É salgadinho. Aí tô fazendo, gente, um suquinho, sabe de quê? Abacaxi cortelã. E que uva? Você vai tomar abacaxi cortelã. Gente, já lavei o abacaxi e eu bato com casca, tá? Mara, amarga, não. Mara. É, pinica, que tem pessoas que acham que pinica. Não, gente, eu sempre bati assim com casca. E de boa, sabe? Aí fui ali... Gritei ali pela janela minha sogra, que ela tem hortelã. Tadinha, o hortelã dela tá até já... Acho que de tanto que ela usa, tá até com menos folhinha. Ela foi e mandou as folhinhas de hortelã, que ela planta. Vou fazer um suquinho de abacaxi com hortelã. Que delícia! Vou pegar o açúcar. E então o Lucas tá lá, ó. Pedi pra varrer o chão e tá varrendo a geladeira, olha lá. Você entende? Eu não entendo. Menino, você vai arranhar a geladeira. Vou jogar o restinho, tem pouquinho. É isso, gente. Vou bater o suco aqui. Depois a gente se fala mais um pouquinho. Aqui tem um pouquinho a louça ali pra lavar, a xícara que eu usei, um pouquinho só de louça. E é isso, seguimos aqui fazendo a rotina diária. Mas a cabeça tá só na cama, a cabeça só pra ficar deitada. Ai, Jesus, dá-me força. E tô lá na sala também vendo desenho com o Heitor Lucas, né, Heitor Lucas? Aí agora eu vou lanchar e vou editar o vídeo de hoje, né? E é isso, seguimos aí nessa malemolência. Você vai tombar minhas coisas, Heitor Lucas! Toma! Vai varrer, você falou que ia varrer o chão pra mamãe, vai varrer. Essa malemolência, fazendo as coisas, com desânimo. Olha o que saiu hoje, eu vou gravando pra vocês. Vamos lá. Um, dois, três e já. Vai queimar, vai queimar. Ih, queimar meu liquidificador não, gente. Acho que eu piquei os tamanhos grandes. Minha amiga Joyce me deu esse liquidificador. Não posso dar defeito, não. Deixa o fogo te queimar, vai queimar, deixa o fogo te queimar. Então, meninas, vou lanchar agora, gente. Esse quibe, ele é maravilhoso, ele é recheado com catupiry. E uma coxinha e um pastelzinho de queijo e presunto. E o suquinho que eu acabei de fazer, gente, de abacaxi com hortelão. Agora eu vou lanchar pra me cuidar da vida, gente. Continuar cuidando, né, gente? Que eu não tô gravando todo meu dia também, né? É, já fui ali, já botei roupa na corda, já lavei mais, já estendi, já cuidei de planta. Então, assim, tô aproveitando esse tempinho, gente. É bom pra mexer com planta. Já mexi bastante com planta. E é isso, gente. Então, meninas, agora eu tô indo lá no dentista. São 5 horas da noite. Da tarde, né? Tô indo lá no dentista. Gente, que dia pra ir no dentista. Chuvoso, frio, né? Por muito tempo eu tive pânico de dentista, gente. Por isso que eu cheguei num estágio que eu cheguei, sabe? Mas... creme, passei hidratante no rosto. Gente, é só o tempo mudar, eu começo a ficar com o rosto todo russo. Essa parte aqui fica todo russo. Aí Thiago chegou, foi buscar Iago e vai me levar. E é isso, gente. Vamos lá cuidar dos dentes, do sorriso, né? Sorriu um pouquinho, meu povo. Vamos nessa. Menina, cheguei lá do dentista. Nem falei, vim aqui falar com vocês. Comecei logo... Aliás, café, né? Cheguei fazendo café. A gente já passou na padaria, comprou um pão. É, agora que melhorou um pouco, gente. Eu tava com a boca assim, assim, meu pensamento é que minha boca tá assim, né? Mas a gente não fica, né? Mas fica ainda, ó. Aqui, ó, esse lado aqui ainda tá caído, tá vendo? Mas parecia que eu era uma ogra, que tava com a boca desse tamanho. Não gravei nada lá, gente, porque não deu tempo. Já cheguei. Não, quando eu
me despedi de vocês aqui em casa, mas eu peguei uma chuva, mais uma chuva. Cheguei lá, gente, aí parei no supermercado pra chuva passar. Aí cheguei lá até já atrasar, já cheguei entrando no consultório, nem filmei nada. Aí fiz uma reconstrução de um dente, aí ela perguntou se eu queria anestesia. Eu, como sei, muito cagona, falei, com certeza. Mas vim de lá com a boca toda, sobe. Parecia que era aquela ogra que tem, ó. E aí, gente, resumindo, passamos na padaria, compramos pão, cheguei em casa, fiz café, dei café às crianças. E, gente, até a janta já tá pronta, tá? Fiz uma jantinha maravilhosa, cego, meu filho. Fiz uma jantinha maravilhosa agora, passei no supermercado, comprei um pedaço de abóbora. E linguiçinha calabresa, fiz linguiçinha, abóbora, arroz. Vem então, Lucas, com essa música, meu Deus, pra dar direito no meu vídeo. Tá, gente? Então é isso, vou mostrar nossa jantinha de hoje a vocês. E... vamos aí até mais tarde com a Maroca. Vamos que vamos. Ó, meninas, olha onde que eu tô agora, ó. Olha, observa. Acho que não faz, gente. Acho que uns 15 dias eu arrumei tudo. Vocês observam, tá tudo arrumadinho lá em cima, tá vendo? Eu arrumei tudo e tá tudo... isso aqui foi eu que puxei. Bagunçado. Sim. E foi quem que bagunçou? Foi Iago. Foi Iago. Ele fala que é Iago. Eu posso ver ele fazendo a bagunça, mas ele fala que é Iago. Mas isso aqui, gente, é isso mesmo. Eles mesmos pegando a roupa. Eitor não é de pegar. Então, isso aqui é Iago que vai pegar a roupa. E puxa as roupas, não tem... porque o de Iago em si é lá. E não tá tão bagunçado, tá vendo? Mas aqui também tem roupa dele. Isso aqui é roupa que eu dobro. Aí eu coloco pra Maria arrumar, separar. Eitor, aqui, ó. Que isso, Eitor? Meu Deus. Vai, meu filho. Um peidorento. Você é um peidão. Tô falando que as meninas estão se peidando. É, tipo assim, ó, aqui é Heitor e aqui é Iago, tá vendo? E assim, ela vai, não separa, ela coloca, do jeito que eu dobro, ela vai colocar aí pra dentro, entendeu? Aí a calzona, aí fica desse jeito aí. Agora eu vou arrumar, gente, vou dobrar tudo aqui, colocar um videozinho pra me arrumar aqui, tá, gente? Então, um, dois, três, daqui a pouco eu vou mostrar vocês arrumadinho. Um, dois, três e já. Então, meninas, tô em outro celular. Agora tô com o meu celular, é mais escuro. Já arrumei tudo. Tá vendo? Tá mais ou menos, né, gente? Crianças, vocês acordaram o irmão de vocês. Vocês vão ver comigo. Que é a parte de Heitor Lucas. Mas tá dobrado, gente, ó. Aqui é a parte de água. E lá a roupa de casa de água. E as roupas de sair. Criança... Heitor já dormiu, agora olha o alvoroço de Maria e Iago. Heitor tá quietinho lá no canto dormindo. Gente, olha, eu não quero saber de nada. Se ele acordar, vocês vão ver. Olha só. Sai daqui. Ai, gente, agora sabe o que eu vou fazer? Meia-noite, acredite vocês ou não. Eu vou... olha só, deu um chute no negócio. Se ele acordar, vocês vão ninar ele, hein? A escuridão, não dá pra ver nada. O celular meu é uma titica, sabe? Ai, essas roupas aqui, gente, tirei lá pra me poder lavar mais tarde. Lavar mais tarde, né? Meia-noite. Lavar amanhã essas roupas aqui. Os lindos almoço, janta, olha aí o que eles fazem. Deixa tudo em cima da mesa. Ai, piazinha. Hoje eu dormi arrumadinha. Algumas coisas, né? Ó, arrumadinha que vai dormir. Ai, gente. Mas é isso, gente. Agora eu vou jantar um pouquinho pra me dormir. Malha, se eu jantar meia-noite, ai, gente, eu vou. Porque eu quase não tomei café direito por causa do procedimento que eu fiz no dente. E essa cafeteira eu ia tirar, mas eu vou deixar aí. Tô tomando café na cafeteira, gente. Que de manhã o Thiago não toma café. Ele toma café com a mãe dele, vai e sai, né? Aí eu tomo café aí na cafeteira. Aí, gente, como eu tava falando com vocês, eu quase não comi. Fiz um procedimento no dente, aí estou com fome. Eu vou botar um pouquinho de comida agora e vou comer. Vou deitar pra mim poder dormir. Menina, esqueci, gente, de me despedir de vocês ontem. Vim aqui rapidinho, hoje é outro dia, pra me despedir de vocês, né? Pedir que Deus abençoe a vida de vocês. Minha calça tá molhada. Tá bom, vou tirar. Pedir que Deus abençoe muito a vida de vocês, proteja, guarde, livre de todo mal. Gente, Maria hoje não foi pra escola, gente. Vocês acreditam que aqui na escola de Maria... tá rolando um boato, gente, de ataque, né?
dois alunos, né? Algum grupo de alunos falando que vai entrar lá e vai matar as crianças, fazer uma chacina que faz, sei lá. Negócio de ataque assim de escola. Aí ela não foi pra escola. E assim como outros também não foram pra escola, né? E agora, depois que ela não foi, agora chegou uma notícia, gente, que os pais pegaram as crianças e levaram as crianças na escola, a diretoria, pegaram mensagens, os conteúdos, todos os conteúdos da conversa que estava rolando no Instagram, eles criaram uma página, entendeu? Marcaram para hoje. Hoje seria o... Ai, gente, esqueci o atentado que fala, não sei, que é matar muita criança lá dentro da escola. E não era só a escola de Mariá. A escola de Mariá é mais do 3 escolas. Aí, gente, resumindo, pegaram os meninos, vocês acreditam? Dois meninos de 13 anos. Vocês acreditam? Aí os pais falaram o quê? Que eles estavam fazendo como diversão. Tá, Eto Lucas, outra coisa. Eles estavam fazendo... Tô trocando um short jeito aqui. Eles estavam fazendo como diversão. Que eles não tinham noção. Gente, noção tem. É. Uma criança de 13 anos não é criança mais, gente. Tá? Os direitos da infância, da juventude protege, né? É criança. Mas que não sabe o que faz, claro que sabe o que faz, né, gente? Ele aterrorizaram uma escola inteira. Gente, ontem foi muita polícia lá. Muita polícia lá. E hoje as polícias continuam lá. 3, 4 carros de polícia por fora. Olha sutiã daqui, gente. Toda hora passa sutiã. 3, 4 carros de polícia lá de fora da escola e as polícias dentro, nos corredores. Olha só, gente, o que duas crianças de 13 anos fizeram. Então, assim, aí os pais fizeram certo, né? Poderia esconder os filhos, não. Levaram os filhos lá. São primos, se não me engano. E levaram lá. Agora estou na delegacia. A polícia encaminhou os pais para a delegacia, né? E a gente sabe que não vai dar em nada, né, gente? Mas, gente, eles aterrorizaram as crianças. As crianças estão em terror. Maria mesmo, mãe, tô semana de prova, mãe. Mas eu não vou. Tiraram foto de muita faca. Botaram foto de faca. Tipo assim, estamos nos preparando, é amanhã. Gente, bombou aqui na minha cidade. Todo mundo só fala disso, entendeu? E aí os pais falaram que pegaram as mensagens. Eles trocando mensagem aí, viu minha publicação? Não sei o que. E eles dizem que riam, brincando. Não, mãe, é brincadeira, não aconteceu isso, não. Mas pode acontecer, né, gente? A gente sabe que, assim como, né, o crime tem usado muita criança, né, pra cometer crime, porque eles não têm pena, né, gente? E a gente sabe também que tem crianças, assim, tem pessoas, muitas pessoas problemáticas, gente. Tem muitas pessoas... Ai, tô louco, vai cair. Tem muitas pessoas com problema de saúde, então psicológico. Então é aquela criança que é mais exilada, que fica sozinha. É aquela criança que sofre mais bullying. Então desenvolve, sim, esse tipo de né? De psicológico. Esse tipo, assim, de coisa. E na mente, né? A mente é... Pai, a mente é um território, gente, que ninguém caminha. Então, foi isso. Maria tá em casa, esse cara torturado, não foram pra escola, com medo, aterrorizado. E agora, gente, agora faz 20 minutos, Maria recebeu a notícia que pegaram as crianças, né? Os pais levaram as crianças lá. Então, gente, é assim, é o fim do mundo, gente. Sabe? É o fim do mundo. Sabe? Mas eu falo pra vocês que ainda não é o fim. É o começo de tudo. É o começo de um momento, de um tempo que a gente tem que se apegar ao Senhor Jesus, porque senão a gente pira. Porque senão a gente, sabe, fica louco mesmo, porque só Jesus por nós. Sabe, a palavra do Senhor lá em Apocalipse, ele falou que no final do tempo teria guerra, rumores de guerra. Tá acontecendo isso? Sim, Mara, tá acontecendo. Pai matava filho, filho matava pai. Aí isso não acontece. Está acontecendo. Então, gente, isso daí são pra se cumprir mesmo o que o Senhor tinha dito. Que depois de tudo isso, aí sim ele viria nos buscar, né? A gente tinha que passar por tudo isso e a gente está passando. Tá, gente? Então é isso. Só Jesus por nós. Vou trocar essa roupa de Eto-Lucas. Gente, acordei, já fui na igreja. Já faxinei a igreja, já voltei. Já botei água pra escola. E agora tô aqui terminando esse vídeo de ontem. E vou... E vou iniciar outro vídeo, tá bom, gente? Aqui tá tudo fechado. Fechar agora, abrir agora essa casa e trocar essa roupa de Eto Lucas e mais um dia pra nós. Nossa, vamos que vamos pra mais um dia, meninas. E pra vocês, pra esse vídeo, tchau, gente. Vem aqui amanhã. Nino, vem aqui segunda-feira que tem vídeo. É, domingo, tem vídeo novo. Beijo.